Fala galera, bora para mais um Papo Coruja. Hoje aqui com uma presença super especial aqui, professora Priscila, para trocar uma ideia com a gente acerca do processo penal, né? Pri, brigadão É, pela presença, imagina. obrigado por aceitar o convite. Eu que agradeço. E vamos falar Sempre de uma processo honra. penal, né? Vamos, sempre uma honra. Boa noite, pessoal. Tudo bem aí com vocês? Tava todo mundo perguntando, o professor Talles vai estar presente? Claro, eu escrevi lá no Opa. chat, claro que vai estar presente. Como não, né? Então eu que sinto aqui lisonjeada, viu? Talles, obrigada pelo convite. Vamos falar de processo penal. Opa, muito legal. O pessoal que está chegando às vezes ao primeiro Papo Coruja que acompanha, é um quadro semanal que tem toda terça-feira às 22h30, porque a gente é desses mesmo, de pegar esses horários aí, até para não conflitar com a aula, né? O pessoal É. pode assistir a aula, pode vir aqui para o Papo Coruja. E aí, cara, a gente fala dos mais diversos assuntos, tá? Os âncoras desse projeto somos eu e a professora Adriane Fauti. A gente vai alternando, né? Tem dia que tá eu e ela, tem dia que tá só ela, tem dia que tá só eu. Aí nós vamos trazendo alguns convidados. E como eu tô aqui em São Paulo, eu falei, opa, aproveitar que eu tô em São Paulo, vou chamar a Pri para participar, que ela tava devendo uma participação aqui no Papo Coruja, né? Aqui a gente fala de tudo, Pri. Papo Coruja é um dos quadros mais ecléticos. A gente fala, tipo assim, coisas bem técnicas, igual hoje, né? Como estudar. A gente fala de coisas tipo, ah, como fazer resumos, como funciona aquela fase da heteroidentificação, como recorrer, como isso aqui judicializa ou não. Aí a gente fala de coisas do dia a dia, como lidar com a família. Sim, eu assisto. A gente fala de tudo, Eu assim, que acompanho, é muito pau para legal. toda obra. E uma coisa que a gente fez já em alguns é trazer professor, né, que é sempre especialista da matéria, para dar o bizu para a galera. Porque, pô, ninguém melhor que o professor para explicar, olha, que tópico a gente começa, como que é melhor, como que funciona. E aí eu vou fazendo o papel de aluno bizonho, sabe? Eu vou fazendo o papel assim, tipo, aquelas perguntas, desde perguntas um pouquinho mais assim técnicas até aquela pergunta bem juninho, né? Fazendo o papel do aluno. Pessoal do chat também, vão mandando as perguntas aqui. É, já começou a pergunta ali. É, já começaram, Um né? duelo de processos, viu? É, o louco, A gente pessoal podia já. ter falado como estudar processo civil e processo penal, É, né? A gente vixe, pode. mas é matar os alunos, né? Aí eles não dormem, né? É um Não, pesadelo aí. essa noite. Então, olha lá, Não. o Marco, é Marco? Lucas, né? O Lucas está perguntando: qual dos dois é mais difícil estudar? Recursos no processo penal ou no processo civil? Já começou, né? É, depende do tamanho digital, né? Então, Tem recursos e recursos, né? eu acho, assim, sinceramente, tá? Eu não sei, não lembro de recursos no processo civil, enfim. Mas no processo penal é muito gostoso. Por quê? A gente tem, já começando até a falar um pouquinho aí, né? Porque alguns editais até cobram recursos. É, aqui no processo penal, o legal do recurso é que são recursos nominados, em regra, né? Então, óbvio, eu só posso entrar com um. Então, um vai excluindo o outro. Aí a gente já começa, Thales, falando do recurso sentido estrito. Então, toda vez que eu vou falar de recursos com os alunos, né? Famoso Resi, É o né? RESE. É, só Falo lembra primeiro ainda. grau, RESE. Segundo, sedança. Tem umas dicasinhas aí e tal. Mas aí eu falo: se não tiver nesse rol taxativo, aí vão pular para outro. Então a gente tem umas dicasinhas. E aí sempre. Sabe que o tema recursos não é um tema que as pessoas erram aqui no processo penal, Pessoal né? assusta, mas depois pega a Assusta. E manha, aí todo mundo fala assim: ah, HC. HC não é recurso, é ação mandamental. Aí tem revisão criminal. Aí por que que é carta testemunhável? Então, quando vem, por exemplo, em pergunta, você já logo identifica. Ah, isso aqui é um requisito dos embargos de declaração. Ah, isso aqui é requisito dos embargos infringentes de nulidade, porque eles são peculiares. E a gente não tem muito recurso no processo penal, né? Então a gente tem, assim, claro, eu não sei quantos tem processo civil, enfim. Não tem muitos, né? Aquela coisa, milhões. Tem, né? O pessoal até xinga, né? Que o pessoal fica recorrendo aí. Mas para as questões de concurso, o tema recursos é uma coisa que não é uma coisa que vai derrubar o candidato, sabe? E aí nós vamos até começar a falar um pouco sobre o que derruba, né, Thales? Isso. Aí eu acho que é bacana a gente aproveitar, tá? Vão mandando as dúvidas ali dentro do possível, a prof vai tirando, mas qual que é como posso dizer? Não vou dizer um roteiro, né? Mas é mais ou menos o que que a gente gosta de começar esse tipo de quadro, né? A gente fez já com várias matérias. É primeiro uma coisa que eu acho muito importante, Pri, é entender por onde começa. Porque a galera vai assim, pega o negócio aqui, pega lá, e às vezes fala, poxa, eu não estou entendendo. Em administrativo, eu meio que divergi um pouco da doutrina, que a doutrina tem uma ordem, né, que eles ensinam a matéria. Aí eu, quando comecei a dar aula, falei,
não, não gostei, vou fazer do meu jeito. E foi dando certo. Uhum. Aí muita gente copia hoje, mas eu meio que invento um pouco as coisas, igual, sim, o pessoal começa com princípios. Eu não gosto de começar com princípios. Não. Em direito administrativo não dá. Tá, mas é entendeu? Porque aí você tem sua lógica, né? Então, em processo civil, sim. Mas em administrativo, não dá. Eu tenho que explicar outras coisas antes. Então, eu fui invertendo um pouco e tem dado e certo. E você chegou numa lógica, uma fórmula, né, bacana, didática, né? Pedagógica, assim. Uh-huh. No processo penal, eu também, assim, é que ele já é tudo bonitinho. Então, ele já... O processo, você tem o luxo de ter um código, né? Eu não tenho, né? Eu invejo o nome do que eu sinto, e, né? E assim, o código de processo penal, poucas são as coisas que eu discordo. Uhum. Né? Até vou falar. Eu começo por princípios, até vou dar a dica para vocês aí, mas tem um momento ali no bolo do processo que aí eu discordo. Por exemplo, ele fala primeiro de sujeitos processuais, citação. Então ele fala citação, uhum, intimação. Aí ele fala de sentença para depois falar de procedimento. Uhum. Nisso eu faço uma inversão, principalmente o pessoal de tribunal, porque aqui nós vamos fazer né, nós vamos bifurcar aqui a orientação, uhum, para dar diretriz para vocês. Então, principalmente quem presta tribunal, que cai mais procedimento, ali eu dou uma invertida. O que, que eu faço? Eu coloco o procedimento e, como o primeiro ato do procedimento é a citação, aí eu já chucho, eu já coloco a citação. Agora, quando não vem, né, no edital o procedimento, aí a gente segue o rito do Código de Processo. Entendi. Já falando, né, depois nós vamos começar a falar aí, você vai me dando as diretrizes do que a gente pode, né, começar a falar, mas é uma coisa que sempre alguém me pergunta. Professora, eu tenho resistência para estudar processo penal, são regras. Eu costumo já começar a falar uma coisa, viu, Thales? O processo, ele tem uma dificuldade, principalmente para quem estuda penal, né? Vocês sabem que eu também dou penal, num outro momento fico aí à disposição para a gente falar sobre ele também. Legal. Mas o penal, as pessoas se aproximam, né, de estudar, porque tem um parente que foi vítima, o outro que foi... O previdenciário, o jornal falou coisa... do estupro, não sei quem falou do homicídio, alguém foi roubado. Então, tiro, porrada e bomba, a televisão, a fofoca, tá tudo, né? Tem programa, tem o Datena, enfim... No processo penal, essa resistência, ela começa a aparecer, porque o jornal não vai falar assim, ó, né, a prisão em flagrante, se ela te acontecer, o inquérito policial tem que acabar em 10 dias, esse prazo é penal. A resposta à acusação vai ter que ser resolvida em 10 dias. São regras. Coisa que e não regras, vê no dia a dia, né? A gente tem que entender. Então, a primeira coisa, já posso começar a falar sobre isso, é a primeira coisa que eu gosto de falar para você, então nós vamos dividir aqui esse nosso bate-papo em como estudar de forma iniciante, como estudar intermediário. Eu acho bem didático assim, porque eu recebo várias perguntas. Professor, eu nunca vi processo penal. Ou, professor, eu já tô lá no final, esses dias mesmo eu vi uma pessoa, falou, professor, você sabe todos os artigos. Eu faço isso há 20 anos, né, gente? Eu sou advogada. Alguém falou para eu parar de falar isso. Eu sou quase 2 décadas advogada. Então, se eu não souber o que eu faço, pode rasgar o diploma. Então, eu falo, não, primeira coisa, não se comparar. Não pode comparar. Cada um tem o seu jeito, cada um tem... Tem gente que decora, tá ótimo. Mas eu gosto, Thales, de que as pessoas entendam. Legal. Porque é como se fosse o processo penal, e daí você vai falando, se você quiser do processo civil também. O processo penal é como se fosse... Sabe quando você vai com... Eu não gosto quando tem paciência. Sabe um negócio que é quadro que você vai encaixando, quebra-cabeça? Sim. O processo penal é um quebra-cabeça. Então você entende que... Ele vai ter garantias, ele vai ter direitos, ele vai ter deveres, que não pode mudar ato, que se muda dá problema, que você já começa a ver o todo, né? Agora, aí começa assim, ah, processo penal é difícil, eu não quero. Tudo que você resiste, persiste. Essa é a primeira coisa. É difícil? Ninguém falou que é fácil. São 800 artigos colocados, é 798, fora os 700 A, A, B, C. Então, primeira coisa, entender. Se você decora, ótimo, tá? Então, essa é a primeira coisa. Então, começando a falar, você vai me falando que eles estão com dúvida ali, tá? Você vai me perguntando. Então, a primeira coisa que a gente tem que saber, então veja só aqui, eles estão perguntando da FAUT. Não estão? Não, eles perguntaram, não, começaram a acender a treta. Processo penal é melhor que processo civil. Ah, mas é lógico, né, gente? Ah, já, desculpa. Eles gostam do... desculpa, né? Ó, tinha processo penal. Processo penal, gente, é a coisa mais linda. Se você entendeu, presta atenção, né? Vocês me acompanharam, depois eu vou falar da PC Ceará, tô aqui para falar, tá? Até na PC Ceará deu fuga de edital, você viu? Eu te mandei o áudio, não sei se você usou o áudio. Sim, usei o áudio, eu falei, passei então, para eles. Processo penal, se você entendeu, ele não tem aquele negócio, por exemplo, de penal. Teoria, subjetivo, objetivo, não sei o que lá, objeto formal. Ele é mais regra mesmo. Uhum, o que pega, Thales, muitas vezes, em algumas bancas,
é a questão jurisprudencial. Mas a jurisprudência, ela é menos problemática no do que no penal, por exemplo. Entende? Então, quem se adequa com o processo, gabarita, por exemplo. Entendeu? Agora, no penal, tem lá a teoria, não sei da quanto. Então, tem muito mais coisas. Então, no processo, aí todo mundo fala assim, ah, professora, de vez em quando a gente acertou que nem PFOS de 20 na revisão de véspera, dei 15. Ah, professor, você estava com o povo da banca? Não, mas é meio que lógico. Não tem como o cara perguntar coisas que fogem das regras, porque daí ele está fazendo regra. Então, nesse primeiro momento aí, o processo penal, a gente tem que entender que ele tem regramentos. São atos concatenados. E aí nós vamos ter que entender o que, que as bancas pedem, né? Então, eu já posso começar a falar aqui de quem está começando? Eu sou até um pouco suspeito. O pessoal tem muita dificuldade com o processo, Eu né? acho muito difícil o processo civil. E eu tenho, sou até um pouco suspeito de falar de processo, porque eu já dei aula de processo civil, processo de trabalho e processo administrativo. Só de processo penal que eu nunca me meti, Vambora, né? Vambora. Então, que em todos eles, né? É sempre a mesma dificuldade, Pri. Corrija se estiver errado. Como não é uma coisa do dia a dia, que a pessoa vê, ela imagina, acaba ficando um pouco abstrato. Aí a gente tem que exemplificar, tem que entender. Muitas vezes decoreba faz parte também, é, né? Isso. Então é algo que a pessoa, ela lê o código processual, ela já assusta. Mas é só ter calma, né? Devagarzinho Você vai fazendo sentido, feito? Né? Quem me acompanha, se vocês não me acompanham, pode me passar a acompanhar, vai ser uma honra. O que que eu faço, às vezes? Sabe o que eu coloco? Coisas do meu dia a dia. Então esses dias, tinha aula, a gente fez uma audiência de custódia, e o réu foi solto, liberdade provisória. E aí eu tinha acabado de dar essa aula, né? Meu marido fez a custódia enquanto eu dava aula. Eu falei, me dá essa decisão aqui. Porque eles não entendem por que a liberdade é sem fiança. Por que ele não decretou a preventiva. O flagrante estava legal. Eu tinha acabado de dar aula disso, que é o 310. Aí coloquei, aí eu recebi um monte de recado, Thales, isso é muito importante que você falou. Recebi um monte de recado, professora, faz mais disso, porque nós não sabemos esses pormenores, né, da prática. A gente não materializa como que vem essa decisão, por que que o juiz não dá isso, por que que o juiz dá aquilo. E aí eu passei a colocar algumas coisas. Eu só não coloco mais, porque a OAB, né, ela fica um pouco em cima, com essa questão da ética da gente divulgar, mas agora a OAB permite, então estou colocando um pouco mais. Eu passei a fazer isso. Legal. A materializar. Visualiza, né? Legal, muito que importante. Que nem audiência, quando o juiz marca, ó, 60 dias no rito ordinário, por exemplo, né? Então, isso a gente começa a colocar, porque aí eu acho que a pessoa começa a visualizar. Porque, igual eu comecei falando disso, na novela ele coloca lá o estupro, coloca lá, sei lá, né? Coloca lá o roubo, o cara... A pessoa tem uma visão, né? Mesmo que errônea muitas vezes, que a novela também erra. Mas, igual eu falei, no processo penal ninguém vai chegar falando de regramentos. Olha, o flagrante não foi relaxado porque ele estava legal? Ah, então, por exemplo, então materializar é uma coisa que eu concordo com você e acho que facilita o estudo bastante. Legal, né? Bacana. Bacana. Então, Pri, fica bem à vontade, tá? Fazer da forma que você achar melhor. Uma coisa que é legal, assim. É importante você identificar que momento você está no estudo, tá? Mas eu acho que as dicas aqui, até para você que estudar um tempo maior, cara, vale totalmente a pena desde o começo. Porque às vezes você está travado, você tem um problema lá na origem, e você não sanou esse problema. E ele persiste. Então, uma parte muito legal é ver por onde a gente começa. Fala, olha, imagina que eu vou começar agora a estudar direito penal, estou começando hoje, ou comecei e estou meio perdido, quero passar a régua e fazer direitinho do começo. Por onde que a gente começaria, né? Vamos, então, assim, dividir quem está começando agora. Nunca vi processo penal. Como tem muita gente aqui do TJ, tô vendo que tem bastante gente do TJ, TJ, né? São Paulo tá bombando. Nós vamos ter que dividir assim, porque o tribunal sempre pede um pouco mais de regramentos, que nem procedimento, citação, intimação. E aqui nós vamos ter que dividir. Vamos dividir assim, pessoal, de polícia e tribunal? Polícia e tribunal. Né? Podemos fazer assim? Claro, com certeza. Porque acho que é o maior foco aqui, né, no chat. Então, primeira coisa, você nunca viu processo penal. Você tem que pegar o edital daquela banca que você vai prestar. Então, eu costumo fazer assim, tá, Thales? Eu não sei como que você costuma falar, você vai falando aí. Então, eu falo assim, você vai prestar TJ? Então, você vai pegar o edital... É que agora a gente tá com o edital... Da Vunesp. A gente tá com o edital aberto, mas quando não tem, tô começando a estudar. Não tem edital, eu quero ser escrevente técnico judiciário do Tribunal X, tá? Que eu sugiro? Pega o edital anterior. Por que que eu falo isso?
Se você já focou, porque tem gente que estuda para qualquer coisa, também é uma outra situação, né? Então, se você já identificou qual é o que você quer estudar, ou seja, qual é o seu cargo, você pega o edital anterior e certamente ele vai ter uma sequência. Então, geralmente, o que, que mais cai em processo penal? Vamos colocar aqui para eles? Então, você está começando primeiro, né? Deixa eu pegar aqui a caneta, pronto. Todo edital, cai princípios. O Thales falou que não dá princípios primeiro, mas eu... Não, só em administrativo, né? Eu dou princípios, tá? Você sabe por que administrativo não dá? Porque os princípios, eles chegam lá, aquela regrinha, né? Ah, e aplica para direto, indireto, aí o cara já vai nem no meio, sabe sim. Quem é. Então, eu tenho que primeiro preparar uma base conceitual, eu tenho que explicar o que é personalidade jurídica. Sim, entendi. A diferença de ordinário e lei complementar. Já entra numa questão, como se fosse um mérito. Numa questão meritória do ADM. Eu tenho que fazer uma aula de ED. Nossa, introdução ao estudo do direito. Senhor. Explicar coisas tipo assim. Sim. A diferença pra de constituição. Fazer sentido lei, pra lá, porque né? Porque se chega já derramando o balde, aí a pessoa começa a chorar. Uhum. Agora eu faço essa aulinha de ED, aí funciona bem, mas é porque administrativo não tem um código, né? Então, né? Aí você usa todos, né? Você usa processo civil? É. Usa todas as matérias um pouquinho. Entendi. Processo penal, muito pouco. Mas tem alguma tipo, coisinha. Subsidiariamente do subsidiário. É, igual, por exemplo, pô, as pessoas jurídicas e direito público têm privilégios processuais, mas bem pouquinho, sabe? Mas constitucional é. Não, direto. Então, aqui, ó, eu sempre indico primeiro princípios, tá? Uhum. Por que que eu falo de princípios? Porque ele fala, ó, duração razoável do processo, devido processo legal. Uhum. Então, o pessoal já começa sabendo que eu vou ter garantias, né? Então, e geralmente, Thales, eu começo por princípios, porque eu já parto do pressuposto que constitucional tá em tudo. Uhum. Então, a maioria já viu o artigo 5º. Então, os preceitos principiológicos que a gente desdobra aqui de uma maneira infraconstitucional, eles advêm. Então, a FAUT já me ajuda nisso. Entendi. Porque eles já provavelmente... Já trabalharam. A gente trabalha, né? Junto até. Tem hora que ela fala, você vai dar isso? Então, eu não vou dar. Às vezes, a gente até divide. Por quê? Porque os principais, né, preceitos principiológicos do processo penal estão no artigo 5º. Mas nós também temos preceitos principiológicos do processo penal. Tá? Então, primeiro, princípios. Por quê? Nós temos duração razoável do processo, nós temos contraditório e ampla defesa, nós temos juiz imparcial, nós temos juiz natural, né? Então, são diretrizes para nós aplicarmos ao processo penal, tá? Então, e essa questão dos princípios, eu sugiro tanto para quem está para tribunal, quanto, tá, também para polícia, Área policial, tá? Né? Polícia. Depois, numa sequência, lógico, que é que eu tô falando iniciante, presta atenção, ó, tem que ter teoria, né, Thales? Ah, com certeza. Tá? Então, toda vez eu falo teoria, tem que ler o Código de Processo Penal e a Constituição, a Const, tá? E aí, aqui, então, eu falo teoria, PDF nosso aqui, né? E aí, alguém me pergunta assim, professora, eu tenho que assistir aula? Aí é uma questão muito pessoal, né? Então, aqui a gente não vai discutir essa questão de ser videoaula ou não. Mas a videoaula eu vou acrescentar aqui também, tá? Então, se você tem dúvida, tem gente que assiste só videoaula. E muitas pessoas também só assistem videoaulas, tá? Sem problema nenhum. Então, a forma como você vai fazer aqui, nesse primeiro momento, primeiro de tudo, você tem que ter a letra da lei. Porque como que a gente ensina? É a base, né? Como que a gente ensina? A gente vai explicar a letra da lei para você. Então, tem gente que não sabe, e aqui eu tô partindo para as pessoas, que a pessoa está começando, tem gente que nem sabe, quando eu falo letra da lei, né, às vezes eu falo, ipsis literis, eu sou do latim, então me mandaram mensagem pro pessoal da PC Ceará, que eu soltei os latim lá e caiu tudo latim nas questões. Então, eu falo ipsis literis, a pessoa fala, senhora, o que é ipsis literis? Tal como está no código, então a gente vai entender o que o legislador quis falar, tá? Então, professora, princípios, depois nós temos aplicação da lei, isso aqui não cai, desmorona, viu? A aplicação da lei processual penal. Isso aqui, por que que desmorona, Thales? E eu sempre falo para os alunos estudarem, tá? Deixa eu só fazer aqui um recorte. A depender do seu concurso, do concurso almejado, entre princípios e entre aqui a aplicação da lei processual penal,
pode acontecer como aconteceu na PC Ceará. Pode vir no edital fontes, de onde surge o processo. Aí daquela... Nascedouro, fonte direta, fonte indireta, né? Então, aqui, entre os princípios e a aplicação, tá? Pode vir, tem edital que pede lá fontes, tem conceito. Eu acabo, Thalio, sempre que eu estou dando aula, acrescentando, porque eu acho que o raciocínio... Dilui ali, né? Sim, para o aluno saber de onde surge a lei processual penal. Eu posso chegar lá e falar por uma regra? Não posso. Só posso, o artigo 22, inciso 1º da Constituição, dá essa diretriz privativa para o processo penal. Então, às vezes, a gente, né, tem essas questões colocadas em alguns editais entre os preceitos principiológicos e a aplicação da lei processual penal. Aqui quero fazer um parêntese, tá? Pessoal do TJ, ai, amo, nossa gangue do TJ, uhum, né? Vai ter muito aprovado aqui. TJ bombando. Já vou falar do TJ. O TJ não tem essas papagaiadas que geralmente tem aqui na polícia. É que tá? A VUNESP, ela vem recortadinha. É objetiva, depois nós vamos falar de banca, né? Eu falo que a VUNESP, ela não é uma mãe, ela é uma avó. Ah, eu ela adoro. Recorta os artigos, suspeita. Ela fala assim, sim, ai, eu quero esse. Eu vou colocar o artigo certinho, que é pro neném não estudar errado. É uma avó preparando edital pro netinho, e né? Dando tão boazinha, de chuva, né? Bolinho de chuva com café, não é? Muito boazinha. Eu gosto muito da VUNESP, suspeita de falar. Nós já vamos chegar nas bancas e nós já vamos falar aí com o pessoal da TJ, tá? Mas por enquanto aqui, fazendo de forma genérica, polícia e alguns tribunais, por exemplo, Tribunal do Rio Grande do Rio de Janeiro, cai isso aqui, alguns não, enfim. Por que eu gosto de falar da aplicação da lei processual penal? Porque muda lá no direito penal. Então, as bancas, elas têm uma predileção, elas têm um amor, uma veneração, assim, elas veneram a aplicação da lei processual penal, Thales. Por quê? Porque lá no artigo 2º, especialmente no 2º do Código de Processo, aplica desde logo. Não tem isso de ser vó igual ao direito penal, não, sabe? Uhum. Dá bolinho de chuva, é bom pro réuzinho, vem aqui, senta colinho, vão voltar. Aqui não volta nada, aplica desde logo. Então, confunde de alguma maneira o candidato. Uhum. Entende? Então, quando a norma ela é puramente processual, ela aplica desde logo. Eu isolo os atos e falo, nesse ato aqui, tava em vigência essa lei? Pau no réu. Tô nem aí. Tô nem aí porque eu preciso resolver litígio. Preciso resolver, tem que ter uma rapidez na resolução desse litígio. Então, esse artigo 2º, dentro aí, uma outra coisa dentro da aplicação da lei processual penal, a questão da analogia. Analogia é uma coisa que também muda para o direito penal. Porque no processo penal, tô nem aí se prejudica, se não prejudica, a citação por hora certa. Aqui não tem, tô nem aí que não tem, eu vou pegar do processo civil. Vai ter? Né? Então, aqui a gente admite no processo penal analogia em Malan e em Bonaparte. Então, isso confunde o candidato. Tudo que confunde, as bancas gostam de pedir. Certeza. Tá? Seguindo aí, nós já vamos chegar nos intermediários e nós vamos chegar nos avançados, tá? Professora, inquérito policial. Inquérito policial. É um tema, e não preciso nem falar, né? Com relação à polícia, tá? Alguns tribunais, eles também pedem, tá? Inquérito policial. Depois nós temos ação penal. Alguns cargos da polícia, por exemplo, PC Pará, pediu ação penal. Tá? Então, alguns Ação cargos... penal, ele mexe nas tretas, nos editais, não É, dá? então, Não dão? Tipo assim, ah, isso aqui tá, não tá? Não dá então, umas... eu até falei para você no áudio ontem, né? Porque eu tava no cinema. É, que eles pediram, agora eu não me lembro, a 54 e a 60, tá? Que agora eu não lembro Eram de essas qual, mesmo. são essas, não. Que pediu ação penal, prazo para início da ação penal, não veio no edital, fuga de edital, essa daí ele vai ter que anular, né? Até vou mandar o fundamento. Mas quando vem ação penal, que nem PC Pará veio, o que que eles pedem em ação penal? Quais as hipóteses? Quem vai propor representação, né? Que é um tema, tem prazo, o prazo é penal, precisa representar, quem representa, no caso de ação penal privada, subsidiária. Então, as bancas, elas já meio que dão as diretrizes do que elas vão perguntar, mesmo que de forma mais difícil, quando pede para a polícia. Agora, eu acho um absurdo, tá, pedir para a polícia ação penal. Desculpa, é uma coisa que eu acho. Tá? Não Porque tem, não é não temático. faz sentido. Por que não faz sentido? Eles não vão trabalhar com isso. Agora, talvez eles coloquem ação penal no edital de polícia, tá, para poder saber, por exemplo, né, que numa ação penal condicionada à representação, pode prender em flagrante, mas precisa entendeu, de Entendi. autorização. E às vezes só para eliminar É candidato só para também, né? eliminar candidato, porque Igual pessoal, acho de que citações, concurso de polícia, quem que vai usar, principalmente mas... quem é policial, não dá tanta ênfase. Aí vem questão, como veio na PC Pará, tá?
tá? Legal. Então, seguindo aí, depois de ação penal, a gente tem prisão. Só que assim, entre ação penal e prisão, tá? Principalmente tribunais. Alguns tribunais pedem, ó, sujeitos processuais. Alguns não, todos. Todos os tribunais. Então, pessoal de tribunal, tá? Sujeitos processuais, citação, intimação. Isso aqui é questão certa de prova, né? Não, Thalhos? De tribunal? Não sei, no processo civil. O processo civil também é a comunicação dos atos, né? Sim, é muito comum. Atos processuais, comunicação. Sujeitos processuais, citação, intimação, é questão certa, principalmente que eu tô vendo que tem muita gente do TJ aqui conosco. Isso aqui, eu já falei, vai cair. Ah, professora, dessas sete, como você tem certeza? Eu tenho certeza, caiu em todos. Daí eu tô com o pessoal do TJ desde 2014. Todas as provas caíram, porque é o que vocês vão fazer, minha gente. Faz mandado, né? Embora aqui no processo civil deu um BO, porque agora tem coisa online, né? Sei lá o que mudou. Mudou mas agora. Por enquanto aqui não mudou. Então, dentro aqui, ó, também procedimentos. Procedimentos. Vou pôr um asterisco, tá? Porque isso aqui é pro pessoal do júri. Legal. Pro pessoal do júri, tá? Aí depois aqui vem prisão. Prisão. Toda espécie de prisão, né? Então eu tenho aqui, ó, prisão em flagrante, prisão preventiva. Uma dúvida que muitos que estão começando me fazem. Professora, hoje mesmo eu recebi duas. Até da Ana, fiz um áudio, mandei um áudio no Instagram. Professora, prisão de ofício. Isso mudou. Então é uma coisa que as bancas adoram perguntar. Prisão preventiva de ofício, prisão temporária de ofício. Então, prisão, todas elas. Medidas cautelares, mandado de prisão. Isso é o que, principalmente quem vai trabalhar na polícia, são coisas que você vai fazer. Então, dia a dia você ali. Pode prender em flagrante, você pode entrar na flagrância, quando está em flagrante, você pode entrar dentro da casa, se é durante o dia, se é durante a noite. E deixa eu fazer aqui um parêntese, tá? Com relação à prisão, tem que tomar muito cuidado. Porque mesmo que você esteja começando, mesmo que a gente esteja falando aqui de letra da lei, a teoria, outro dia alguém me perguntou, ah, professora, mas não faz sentido cobrar, eu não me lembro o que foi me perguntaram, a questão da algema. Mas, gente, prisão tem o desdobramento aqui, totalmente envolto a questão da algema. Súmula 11 vinculante, então cuidado, porque quando a gente coloca aí para vocês, né, a parte da legislação, súmula, jurisprudência, eu gosto de colocar já mais para quem está no segundo, no intermediário, Entendi. tá? Então, eu vi que alguém perguntou ali. Então, prisão, para a gente fechar aqui, ó, prisão todas elas e para algumas pessoas que estão em tribunais, né, que já que a gente está fazendo aqui de forma bifurcada, nós vamos ter o quê? Recursos e ações mandamentais, né? HC e revisão criminal. Revisão criminal. Então, quem faz tribunal, principalmente, recurso é um tema certo de prova, né? Então, agora, veja, isso aqui que a gente está colocando para vocês é que não falta em processo. Entendi. Entendeu? Então, isso aqui, partindo do pressuposto que ou a pessoa vai prestar TJ, qualquer que seja ele, TRF, ou vai prestar polícia, é edital que vem. Legal. Agora, claro, Thalhos, que tem edital que nem a PC Ceará, né? Que aí, né? Que daí nós Foge vamos. um pouco do padrão, Que né? cai isso, mas perde coisa. Pediu só informativo. Né? Daí a gente já vai chegar até nesses denominadores aí que veio com a Acho que PC. pensou que era a prova para Pra ministro da Polícia Civil, né? Para magistratura juiz, federal, desembargador, que nem tem ele prova. seria juiz substituto da Polícia Civil do Ceará. Acho que ele confundiu o cargo assim, né? Mas tudo bem, né? Confundi o cargo, vamos lá, né? Então, ok aqui, pessoal. Então, quem está começando, isso aqui você não pode. Eu falo que isso aqui é a base, né? Legal. O que não pode faltar, tá? Então, professora, já tô fere em princípios, já entendi a aplicação, já entendi o inquérito. Claro que tem uns que pede exceção, principalmente quem é analista. Analista pede tudo do processo penal, tá? Pede exceção, pede sujeitos, pede tudo. Pede sentença, emendácio libelli, mutácio libelli. Então, aqui eu estou partindo do pressuposto que são aquelas matérias base, tá? Já, professora, já fiz tudo, já estudei tudo, já encerrei o ciclo de PDF, já encerrei o ciclo da videoaula. Então, a gente já te considera um intermediário, Entendi. né? Lá para ir para o segundo passo daí. No intermediário, o que que eu sugiro, tá? Então, o que que eu sugiro?
as matérias podem ser as mesmas, ou você já pode avançar. Então, aqui eu já entraria. Estudar jurisprudência, e eu vou fazer um parêntese, tá, Thales? E as súmulas. Eu já coloco súmulas na aula de quem está começando, tá? É, jurisprudência e tem súmula. Coisa que a gente até dilui na aula, assim, a pessoa nem sabe, nem né? Sabe o que está fazendo. Deixa eu só fazer aqui um parêntese, tá? Principalmente com quem está intermediário. Eu recebo um monte de gente falando assim, professor, eu já comecei por questões. Cagada. Cagou e rodou. É um tipo desculpa. De... É um tiro como no pé. Chama aquele que gosta de apanhar, é... sadomasoquista. É um tipo de sadomasoquista, porque... Eu preciso falar disso, vamos colocar aqui. Porque questões. Tem... É, a questão é depois, entendeu? Ah, eu vou responder. Eu não sei o que é, mas eu tô tentando. Porra, eu quero apanhar, rir, eu lembrei disso. Eu lembrei disso, é importante a gente falar. Porque, assim, eu, com todo respeito, tá? Com quem me mandou essas mensagens, eu recebo várias. Senhora, eu tô começando com questões, eu tô boiando. Vai boiar, gente! Por que que vai boiar? Porque a questão é o momento de você fazer o quê? Ver onde você está errando, ver o que, claro, que você precisa acrescentar. Então, não adianta você que está começando agora, que eu recebo um monte, tá? Depois nós vamos falar da revisão de véspera. Segura o tchan aí, que eu divulguei lá, o Rosenval mandou divulgar, bombou, acho que nem sei se tem... Daqui a pouco a gente fala, lembra da gente falar. Então, eu preciso chamar a sua atenção aqui. Se você está começando, não adianta pôr a carroça na frente dos boi, como dizia meu povo lá de Minas, que eu fui criada lá. É inverter a ordem. Agora, veja. Ah, professora, eu fiz isso, deu certo. Ok, é uma exceção. Tô meio estranho, beleza. Você é esquisito. Tô meio estranho, né? Mas beleza. Por quê? Porque, um exemplo, como que eu posso, sei lá, nunca vi nada. Vou lá responder uma questão, emendar sulibélio e mutar sulibélio. Oi? É de comer, passar no cabelo, é babosa. Não formou a base, não, né? Formou. Então, pro iniciante, tá dando pra entender aqui? Me digam sim, né? Ou não também, mas eu acho que não vai entender. Você tem que formar a base, o centro, e ir caminhando, gente. Estudar para concurso, você tem que, óbvio, né? Aqui a gente está te dando as diretrizes, muitos de vocês já têm essa diretriz, estou falando mais do mesmo. Daqui a pouquinho nós vamos chegar e falar das questões, que daí eu acho que vai pegar a todos. Então, se você está começando, é como você está andando. Ninguém começa a andar, gente. Engatinha, não é? Sobe. Ninguém sai voando já, né? Já andando, correndo. Então, é a mesma coisa no concurso. Você está começando, você pega a base. Opa, tô craque nessa base, vou me atrever a responder umas questõezinhas ali. Até aí, ok, tá? Agora, você já está no intermediário, você já tem a base formada, já está, enjoou de ouvir a gente falar inquérito policial, né? E aqui, alguém, deixa eu até usar ali a fala do José. Eu não vou colocar prazo, viu, José? Né? Prazo aqui, eu não... deixa eu só... Isso, né? Eu acho que isso, muita gente me pergunta, até legal ele falar. Professor, quanto prazo é de intermediário? Quanto prazo é iniciante? Eu não posso falar isso. O que eu quero que você entenda é o seguinte, iniciante eu já tô, entendi a bagaça. Já sei que inquérito tem isso de característica, posso não estar pegada no negócio. Né? Posso não estar com tudo gravado, mas entendi, já estruturei. Por isso que a gente está aqui, para dar diretriz para vocês. Porque tem gente que quer estudar tudo, já pega recurso, vai lá para o final. Não faz nem sentido entender recurso, não entendeu como que eu vou ter dentro dos recursos. Não posso recorrer de qualquer coisa, tem que ter prejuízo, tem princípios lá também. Tá? Agora, claro que tem gente que passa do base, né, do iniciante, em 4 meses. Tem gente que está com o edital aberto, aqui nós não vamos entrar nessa seara, tá? De quanto tempo, edital aberto, fechado, porque daí fica muito pessoal. Então aqui, iniciante partindo do pressuposto, você começou agora. Fechei essa base, fechei aquilo que eu chamo de eixão, né? Passo para o intermediário. Aí você já pode inserir as danadinhas no nosso sistema de questões, a gente tem bastante questão aí, tá? Então tem a base, mete questão. E aí, meu filho, questão é para sempre, né? Questão é para sempre, tá? Agora, seguindo aí, você colocou questões. O que, que eles me perguntam? Quantas questões? Quantas questões? Cara, até o assunto fica repetitivo. Então, até você... Primeiro, tá? Primeiro, você tem que fazer todas daquela banca. Exemplo, vamos pegar a TJ. Vou prestar TJ. Pego todas de processo penal. Só tem que tomar cuidado, porque às vezes alguma coisa muda. Né? Principalmente penal. Tem que ficar atento aí. Não pode pegar anulada. Questões que estão desatualizadas, por óbvio. Fechei todas de escrevente. Opa, vou ampliar. Vou ampliar, vou pegar de analista, vou dificultar. Fechou. E aí, eu acho que você deve resolver todas do seu edital. Teve, que nem IDECAM, foi uma coisa que até dei orientação para o nosso pessoal. Você fala assim, professor, IDECAM tem poucas. Fio, pega FCC.
É. Só que não chegou nem perto, né? Porque FCC ainda é mais mãezinho. Mas era um exemplo que eu dava. Não tem tantas da sua banca, amplia para aquelas que se assemelham. E para isso você precisa entender as bancas um pouco. Né? Nós vamos chegar nessa daí. A orientação do professor vai te ajudando, né? Trazer as questões isso. Tal que adequam. Que nem você também fez isso no IDECAM? Peguei, IDECAM, peguei eu falei algumas assim, da VUNESP, algumas da FCC também. Mais letra da lei que a gente pensou que viesse, né? E daí veio tipo FGV. Não veio tipo FGV? Olha, eu vou falar, viu, Pri? Não sei. Em administrativo, FCC é pior que FGV. Sério? FCC é o cão. É o cão. Essa da PC Ceará, que eu não quero ficar lembrando, né, mexendo em ferida, que tá ainda aberta, mas veio... Tô pra te falar que veio pior que a FGV. Porque a FGV, ela não traz só questão jurisprudencial, puramente, sabe? Mas, enfim, entendeu aqui a questão da questão? Coloco o do meu cargo, vou ampliando até... Zerei as questões. Tem gente que fala assim, nossa, professora, eu vi alguém, não sei se era você ou o Paulo, tá falando, fiz 2.600 questões, né? Enfim... tem gente que faz um absurdo de questões, tá? Daí vocês Depende têm... se é certo e errado, múltipla escolha, né? Depende da banca. Pô, às vezes, CESP, questão tudo pontual. Você pega uma questão de múltipla escolha que, às vezes, é enorme. Pô, vale por 20 questões certo e errado, né? Muito variável, né? Aí a quantidade a gente vai deixar em aberto pra vocês, tá bom? Professora, tô no nível avançado. Faz tudo de novo. Vamos colocar aqui, ó. Junta tudo. Não tem receita de bolo fast food aqui, gente. Não tem assim, ó, mágica, vai entrar na minha cabeça. Se você não for refazendo ciclos, não tem como, tá? Tem gente que fala assim, professora, mas não entra na minha cabeça isso. Hoje mesmo alguém me perguntou, né? Professora, dando um exemplo, qual é a diferença de absolvição sumária para impronúncia? Eu falei, no artigo ele fala assim, absolvição sumária dá nesse caso, artigo 415, na impronúncia 413, estava lá. Aliás, 413 mesmo. 414. Aí ela falou, professora, olha, com uma distração, eu não li. Então, às vezes, principalmente o pessoal de Tojota, tá lá na letra da lei. Entendeu? Coisa só que simples, né? Às vezes é simples. Às vezes não é. Principalmente quem está começando. Tem que ter a parte da teoria. Agora, deixa eu só aqui fazer um registro. Terminei. Eu tenho que voltar. Porque eu caio no esquecimento. Principalmente quem não é do direito. E, Pri, uma pergunta. Dentro do processo penal, tem algum tópico que fala, olha, esse tópico aqui, você vai estudar lá para o final mesmo, tem que ter uma maturidade, ou segue a ordem do CPC mesmo dos tópicos, do CPP, quer dizer, essa tá ordem beleza. Aqui, ó, vamos voltar. Pode seguir essa ordem, não tem... Pode seguir essa... Eu acho que é legal. O que faz nexo, entende? Porque a segue mais ou menos coisa, o CPP quase ali, isso. Né? A única coisa, como eu disse assim, né, ó, às vezes em procedimentos, quem me acompanha no TJ, a gente teve duas aulas, né? Eu sei que vocês estão querendo aula de recurso e tal, segura o tchan que nós vamos dar um jeito, vai ter mais aula, fiquem tranquilos, tá? A gente deu o que deu pra dar, que eram duas aulas, tá? Mas que nem, ó, quando eu dou aula de procedimentos, eu coloco citação e intimação que vem antes dentro dos ritos. Entendi, porque aí faz um... Porque é o primeiro ato do processo. Só o resto, seguindo essa ordem, Thalios, aqui no processo penal, faz sentido. Legal. Entende? O direito processual é mais organizado. Eu acho muito organizado. Não é por nada, o negócio é brincadeira mesmo. Eu acho muito organizado. Não, processo civil é igual. Eu em aula, processo civil, eu sigo a ordem do CPC. Administrativo, eu tenho que. Não, administrativo tem. Mas o que você falou tem sentido, né? Porque o preceito principiológico ele atende o mérito. Então, aqui não. Aqui, se você entendeu, né, que o juiz. Alguém falou assim, aula de competência. Competência é uma coisa que cai. Em algumas carreiras, por exemplo, de analista, né? Prova mais pesada, caiu, né? Competência para PC parar, né? Vamos até pôr aqui, mas competência não é a queridinha, tá? Entendi, das não bancas. Não é um tópico tão padrão, não é. Quando tem competência, eu gosto de pôr a competência antes de falar de procedimento, tá? Até porque ela vem muito antes, né? Ela vem na sequência aí da ação penal, né? Então, tem lá 63... Na verdade, vem do 24 ao 62, né? Depois vem ação civil ex delito, depois vem competência. Por quê? A competência é a cabeça, como se fosse o corpo humano. Para onde eu vou mandar? A cabeça acompanha, o resto acompanha, né? Então, para quem eu vou mandar? Eu não posso mandar para um fulano, porque o fulano não é... O crime não aconteceu naquela localidade, aconteceu em outro. Então, ele não é competente. Então, o resto acompanha. Então, quando tem competência, eu acho do processo penal, Thalios, a competência a mais chata das matérias. É aqui, não entra porque... Decorebinha, né?
É chato por quê? Porque tem prerrogativa de foro, aí desloca, aí tem separação obrigatória de processos, aí tem conexão, tem continência, junta, separa. É um pouco enrolado, tá? Então, se eu tiver que falar que a matéria mais difícil, eu acho que é a mais difícil de entender. Porque tem súmula, e depois o STF muda, aí não sei o que lá, aí tem entendimento jurisprudencial. Essa é a mais difícil das matérias. Ainda bem que não cai em tudo, né? Mas, por exemplo, caiu na PC Pará, acho que foi para derrubar mesmo, né? Caiu na PC Pará. Então, competência eu costumo colocar depois, porque veja, deixa eu só aqui colocar. A gente tem inquérito, mas nem todas as ações penais terão inquérito, entende? Entendi. Tem ação penal, veja que uma coisa não está obrigatoriamente, principalmente aqui com relação a inquérito e ação, ó. Tem ação penal que não tem inquérito. Uhum. Não é uma coisa obrigatória, entende? Uhum. Entende? Porque o inquérito policial, por mais que a gente tenha aí doutrinas minoritárias entendendo ser indispensável, ele não o é. Se eu tenho meios, enquanto titular da ação, para poder propor, eu posso propor. Então, essa divisão que eu coloquei para vocês, ela segue de fato o processo penal. Eu acho que não faz sentido, embora, né, possa acontecer, da pessoa estudar recursos, sendo que não teve uma decisão. Entendi. Porque, veja, o recurso, eu estou irresignado, certo? Eu estou inconformado com algo. Se eu estou inconformado, eu vou dela recorrer. Se eu não sei do que eu estou inconformado, como que eu recorro, entende? Uhum. Então, eu gosto de seguir o processo penal e o recurso, ele começa lá no final mesmo, né? Do que de 74 e seguintes. Agora, não adianta usar recurso, deixa eu aqui fazer uma coisa que eu vou lembrando, tá, você vai me cortando. Caiu lá, recurso tal XYZ. Ah, não vou estudar a teoria geral do recurso. Ah, faltou uma coisa aqui, ó. Provas, gente, provas. Provas é um tema que, Senhor de Israel, tá em tudo. Despenca, mas é gostoso estudar provas. E vou falar de provas juntamente com recursos aqui, tá? Ah, professora, só caiu lá perícia, acariação, né? Não vou estudar teoria geral da prova. Desmorona. Porque você não entende que não é a prova, por exemplo, a comunhão das provas. Graças a Deus, nisso a gente deu. Comunhão das provas, né? Princípios. A gente tem princípios até para falar das provas, Thales. Aí a banca coloca lá assim, ó, da prova. Eu recebi um monte de recado. Professora, mas você está dando aula falando de comunhão das provas, sistema de provas? O que, que aconteceu? Veio, né? Se está lá o tópico da prova, a teoria geral entra. Isso eu faço a extensão para a prova e também para recursos, tá? E deu para entender aqui? Alguém falou ali do PC, não sei, tá tudo certo aí? Tá tudo tranquilo. Tranquilo, né, pessoal? O Marcão, né? Marcelo, tá falando ali da PC, veio 70 de jurisprudência. Veja, eu não quero pôr fogo no parquinho, mas vou ter que pôr. Uhum. Foi uma prova atípica, né, minha gente? Porque jurisprudência, especialmente no processo, né? Vocês têm que saber? Tem porque tava no edital, uhum, né? Mas fazer 70, acho até mais, né? Não calculei por porcentagem, mas fazer uma prova com 70% de jurisprudência, muito, foi para avacalhar. Né? Eu acho que foi para avacalhar. Tá? Então, desnecessário. Foi desnecessário, foi para avacalhar, enfim. Mas assim, a nota de corte penso que também vai vir. Não sei, o que, que você acha? Não sei. Ela desce um pouco, né? Quanto mais difícil a prova, melhor a nota de corte, né? Isso aí é uma coisa foi matemática. Foi difícil, né? Muito cansativa. O problema não foi só pedir jurisprudência, né, Thales? O problema foi pedir, falar lá assim, ó, questões com enunciados grandes, cansativa, uhum, exaustiva. Exigia do prova candidato, exigia do candidato não só o conhecimento a respeito da teoria, a questão psicológica, né? A questão psicológica influenciou aqui. Ah, então, beleza? Tranquilo aqui? Eu não sei se você quer ler ali, enfim, eu vou falar, daqui a pouquinho eu já vou falar das bancas, tá? Então, aqui vai depender se a sua banca cobra prova, se não cobra, só que aqui eu vou fazer um parêntese, tá? Tem que tomar cuidado, porque às vezes você quer estar no anfã de querer zerar edital. Aí. Quer zerar edital e fala assim, eu vou zerar esse edital, vou estudar só o que está descrito lá no tópico. Aqui um cuidado, né? A gente não pode querer o menos. Uhum. Isso é o que eu acho. Eu acho que você tem que... Eu não sei, você não acha? É do mínimo pra cima, não dá pra fazer... Eu sempre falo... Peque pelo excesso, não pela omissão, né? Eu acho assim, se você tá estudando, estuda mais, né? E outra coisa que eu parei de falar, quer dizer, eu nunca falei, que eu acho que é importante, que eu não engano, né? Enfim, quem me conhece sabe. Tem que estudar tudo, gente. Uhum.
É claro que a gente vai dar aula, que nem vocês falaram ali, né? Ah, você deu aula de recurso TJ. Eu tinha duas aulas para dar, né? É, procedimento, sei lá, são 400 artigos. Então, a gente pega o que mais cai. É um jeito de estudar? É. Tá? Só que se você estuda só pelo que já cai, eu penso que estatisticamente, talvez você possa estar no nível mais avançado. E vai lembrando um pouco aquilo que menos cai, né, Thales? O que, que você acha? Porque, que nessa IDECAM, ah, eu vou estudar só o que mais cai. Tchan! É. Pegadinho do malandro. Tem que se preparar sempre para o mais, né? Nunca para o menos, entendeu? É que, por exemplo, a IDECAM foi uma surpresa. É. A VUNESP já não faz esse tipo de surpresa. Ela vem muito texto de lei, sim. Uhum. A VUNESP... ela é uma banca, tem um pouquinho de doutrina, um pouquinho de jurisprudência, mas é, mormemente ali, copiou, colou, né? Uhum, ela pega o texto, até joga um casinho concreto, né? Uhum. Mas ela trata muito copiou, colou. Pelo menos é assim, administrativo uhum. e processo civil, uhum. e normas, e nessas matérias que eu mexo, né? Isso era uma pergunta ali, de letra da lei. A gente vai entrar aqui até falar das uhum. bancas, porque isso é uma pergunta que todo mundo me faz. Professora, como que eu gravo a lei seca? Né? Uhum. Não tem como, é lendo. O que eu faço? Eu até vou divulgar depois lá no meu Telegram, uhum. que no TJ de 2018 eu tinha feito, eu preciso achar onde está. Eu tinha feito assim, do dia tal ao dia tal você vai ler o artigo X. Principalmente para quem está no TJ, tá? Fiz um roteirinho. Isso, fiz legal, um preceito esquemático, uhum. colocando assim, você vai ler e vai voltar a ler, vai voltar a ler. Por quê? Tá? Se você não conseguir decorar, ao menos você vai lembrar do Instituto. Ao menos você vai lembrar do Instituto. Você vai lembrar que você leu. Você vai ter, o problema é o seguinte, você pode não decorar, mas você sabe que tem lá, entendeu? Porque tem gente que tem dificuldade de decorar. Eu mesma tenho dificuldade de decorar, mas eu decorei de tanto ler, É a minha atividade funcional, né? Seja para dar aula, seja para poder trabalhar. Então, a repetição te leva a uma proximidade aí do que a gente entende como adequado para você gravar o artigo. Agora, não tem como eu te falar, como você vai decorar do júri? Vamos falar do júri aqui, porque a gente tem bastante gente aí do TJ. O júri, meu povo, é do artigo 406 ao 497, o procedimento do júri. O que eu tentei fazer? Desenhei. Uhum. É o que eu gosto de desenhar, né? Fiz um desenho, quem assistiu a aula viu. Eu tive uma aula quase inteira de falando do júri. Desenhei, falei, ó, aqui tem isso, aqui tem aquilo, artigo X, artigo Y. E aí você tem que ler, não adianta também, Thales, eu falar assim, ó, o artigo 415 fala da absolvição sumária. Ah, tá lá, deixa ele lá, uma hora a gente vai ler. Porque, às vezes, o curso que a gente está dando, né, não sei se você sente essa dificuldade, às vezes a gente tem uma quantidade de horas e tudo tem um porquê, o pedagógico tem um porquê para dar aquele claro, tanto de aula. Tem, às vezes, que fazer uma coisa intensiva. Intensiva uma coisa... da prova marcada, isso, né? Isso, tem que ser incisivo. Isso. Então, eu tenho que pensar o seguinte, como que eu vou explanar para o cara não esquecer? Aí eu falo, vai lá no artigo 415. Aí o cara tá lá, tan, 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 tan. A pessoa não vai ler? A pessoa não vai falar? Então, depende um pouco também... Não, tem que ter o trabalho do aluno de pôr a bunda na cadeira e ler, entendeu? Vai ter aula que você consegue, né, Thales? Uhum. Então, por exemplo, lá no júri, tem mais de 100 artigos, meu povo, né? Tem sem que contar ler, que tem muda que ter a jurisprudência. Eu tentei, e até que deu. Todo mundo alfabetizado, parte, entendeu? Você tem que fazer a tua parte e ler, então, né? Então, aí fala assim, ah, professora, eu não dei o artigo. Então, a gente tem aqui no Estratégia curso pra você fazer extensivo o ano todo. Uhum. Tem curso pra fazer rápido, acelerado, né? Tem de tudo. Tanto é que a gente deu um curso artigos comentados. Tá? Eu não tinha como comentar tudo. O que eu fiz? Eu peguei os principais, né? Mas, então só tô aqui. Não, aqui não é puxando a orelha de ninguém, tá? É pra dar diretriz, porque eu também não é presto puxando concurso. A orelha sim, porque aqui o papo é reto. Aqui a gente bate papo reto. É puxando sim. Tem né? que ler sim. É puxando, é assim. É. Eu falo isso porque eu também presto concurso, né, Thales? Eu sempre gosto de falar. E eu também estudo igual a vocês, gente. E por mais que eu saiba os artigos, tem que ir lá. Eu sou da que faz esquema, tá? Então... quando eu já sei, outra coisa que eu quero falar, precisa dar resumo, fio, resumo você faz se você já pegou a parte, não adianta você fazer resumo, outra coisa, não adianta você fazer resumo se você não aprendeu a matéria, é isso, bobeira, adianta eu fazer lá resumo assim, ó, das decisões do júri, absolvição sumária, impronúncia, pronúncia e desclassificação, você vai falar, hã? Onde que ela tá? Se você não sabe que isso é a divisória para a segunda fase, entende? Então resumo é uma coisa que eu gosto. Mas tem que ter o conteúdo aí, antes. Eles também ficam te falando assim, professora, você fez resumo da aula e não passa. Vocês também têm que fazer o resumo de vocês. Tem que ler a letra da lei. Copia. Tem gente... Não tem como. Eu fiz até
como chama aquele lá do Instagram? Reels. Fiz até um Reels falando, não tem como não ler a letra da lei. Quem falar pra vocês que tem como passar sem ler a letra da lei, tá mentindo. Estelionatário 171. Por quê? Não tem como. Copiou, colou, faz parte do jogo, entendeu? E a leitura, ela cria uma familiaridade com o texto legal. Quando a banca copia, cola, joga, você lê assim, você fala, pô, isso aqui é... Ele soa familiar, sim, entendeu? Sim. Agora, claro que também não tem como estudar só a letra da lei. Não, essa agora, é... falar que você não vai estudar a letra da lei, depois eu vou até me comprometer a fazer isso, tá? Principalmente com o TJ que tá com o edital aberto. Tem outro edital de polícia aberto? Tem, a gente vai fazer uma outra tem verdade a... aí por agora, não vai? Tem PC algumas de Sergipe. PMs, tem a PC Sergipe, tem a PC Paraná. Tem. É, tem algumas PMs também tem, rolando. Tem PM, nós vamos fazer a Hora da Verdade e revisão. Tem bastante agora coisa, já né? Não dá, mas eu quero falar pra você o seguinte, eu vou com o pessoal do TJ, tá? E aqui não é uma predileção por um ou por outro, é porque tá o cargo, o edital tá aberto e tem bastante gente aí conosco. Tem um prazo também, né, pra fazer. Agora, em outubro, eu vou fazer um jeito de vocês lerem, tá? Fazer leitura de artigo diariamente. Tá? Eu posso fazer aqui um claro, comentário? Claro. Eu vou fazer um comentário, tá? Não tem. Não, vou usar a religião aqui, mas por uma questão de didática. Quando você pega alguém que conhece a Bíblia, a pessoa conhece a Bíblia por quê? Me responde aí, pessoal. Porque. E, veja, não tem problema se você não pega a Bíblia. A questão valeu, não é né? Isso, tá? Por que que a pessoa... outro dia eu fui falar isso, a pessoa falou, eu gosto do capeta, eu tô ateu. Tá ótimo, bom pra você. A pergunta aqui é o seguinte, por que que as pessoas que conhecem a Bíblia, por exemplo, ela vai lá e fala, provérbios, o que você fala? Por quê? É porque entrou por osmose, alguém falou pra ela, olha, o provérbios tal. Não, minha gente. Manuseia, leia, contato. Grifou, riscou. Isso é a mesma coisa que vai acontecer com quem você está estudando processo penal. É isso, olha lá, ó. A Verônica maravilhosa falou, lê, relê, lê de novo. Ah, professora, é a pílula mágica? Não, meu filho. É um dos passos. É o mínimo, é o primeiro. Entende isso? Entende? Porque leu, olha lá, ó. Shirley, Fabiano, leu isso mil aí. Vezes. Professora, leu, cansa de novo, respira. É isso, gente. É assim, não tem... Se alguém falar pra você que vai ter de outro jeito, não vai ter de outro jeito. Tá mentindo. É mentira, não dá pra saber. Ah, professora, eu vou conseguir decorar tudo? Daí já é uma coisa pessoal. Né? Mas presta atenção, eu vou fazer um cronograma do que você tem que ler. Então, no dia tal, você vai ler do artigo 251 ao 258, para ver se a gente consegue aí com a leitura. Tá no ônibus, vai lá, tem nada para fazer. Aí você deve estar perguntando assim, ai professora, mas você está falando da sua matéria, mas a gente tem 850, querido, mas aí vocês que lute, ué. Tem que ler todas, paciência. Aqui eu tenho que saber todas. O processo penal não tem jeito de não fazer assim, tá certo? A minha missão hoje aqui é para falar como usar processo penal. Isso é um jeito que dá certo, tá? Lendo a letra da lei. Depois você pode acrescentar com teoria, enfim, tá bom? Beleza? Tranquilo? Perfeito, deu para entender aqui? Vamos falar um pouquinho aqui das bancas, eu não sei se a gente está no tempo, Thales, aí você não, vai falando, pode falar tá? Sim, fica à vontade. Vamos separar aqui algumas banquinhas abençoadas, né? Vamos começar pela Vuvu, depois tem o pessoal aí da CC, Brasf, o que mais que a gente tem de banca que o povo gosta? FGV, FCC, O que mais? A Idecana nós vamos falar? Eu acho que merece a gente falar um pouquinho, né? Porque a Idecana não tem muito espaço. Ela ganhou por causa da PC Ceará, eu acho que, né? Mas eu queria até menosprezar, mas eu acho que essas aqui são as principais, né? Você tá lembrando de alguma outra? Não, essas são as quatro principais. Depois tem as bancas próprias, mas aí não dá pra tirar uma infinidade, né? Muitas bancas se inspiram nessas também, deixa eu vou colocar aqui essa abençoada só pra a gente afagar um pouco o coração desse povo aí que tá ardido, né? Então vamos falar um pouquinho aí dessas bancas, tá? Tô começando, deu pra entender aqui a questão que eu vou fazer com vocês? Façam isso. Acho que é até legal fazer isso em processo civil, não é, Thales? Essa questão de pegar os artigos, não sei, o que que você acha? Não, com certeza, é legal, é importante fazer a leitura e tal. Tem que fazer a leitura do todo, mas tem aqueles que são os prediletos pra prova, né? Sim. São os que vêm direto ali. É, que nem Vunesp. Vamos lá, né? Tá tudo certo aqui, IDECAM, o pessoal fala, IDECAM, né? IDECAM, vamos pôr aqui, IDECAM, vamos pôr IDECAM, IDECAM, porque foi o cão chupando manga do avesso, né? Eu não sei, aí tem várias, tá? Vamos pegar essas principais. Pega as principais, Vunesp. A noite inteira.
É, senão aí amanhã, não termina, imagina, o papo, né? Você vai me falando na hora que eu preciso terminar, viu? Porque eu tenho um assunto lá, com eles aí e tudo. É, aqui, ó, presta atenção comigo. Vunesp, ela gosta de cobrar a letra da lei. Mas, quem acompanha aí comigo, principalmente PC São Paulo, vai sair, viu? Se tem alguém aqui querendo tá se preparar, já tá na agulha aí. Pode se preparar que vai vir tão breve, né? Hoje mesmo eu vi um aluno meu que passou agora em 2018, no oitavo DP. Falei, vou compartilhar para animar o povo, mas eu esqueci de compartilhar. Se você vai prestar TJ São Paulo, se você vai prestar PC São Paulo, letra da lei, você precisa saber. Só que você só vai estudar a letra da lei? Não, alguém base, me fala, né? É a base. Tem que saber teoria. Por quê? Se ela, tipo, vou dar um exemplo que aconteceu na Vunesp, tá? Mas aí foi para delegado, mas não importa, a gente faz extensão aqui. Eu lembro que eu até falei disso. A gente tem um crime, eu vou falar de penal, mas para poder falar do Vunesp. A gente tem um crime que é o crime de tráfico de influência, né? No artigo 332, onde o sujeito vende fumaça. O que a banca Vunesp fez? Perguntou em latim qual era a finalidade de quem faz o crime do tráfico de influência, que era vendido falando em latim. Aí você fala, nossa, eu nunca nem vi, não sei nem o que ele está falando. Então, queridos e queridas, abençoados que estão conosco, né, nessa night, né, de feriado, que feriado, só que não. Você vai estudar a letra da lei para a Vunesp? Vai. Só que por isso você vai deixar a teoria? Não. Você vai dar preferência para a letra da lei? Mas, meus amados, você também tem que estudar teoria, né, gente? Teoria, concorda? Questões, quando eu ponho, né, teoria, aquele tá? Combo que é para tudo, né, Pri? Isso. Teoria e questões. Só que você vai fazer tudo junto, né? Uhum. Tá entendendo? Letra da lei. Professora, alguém me perguntou aí, né? Sei lá. Pode cair jurisprudência? Súmula, por exemplo. Súmula, você tem que estudar, né? Agora, claro, você vai pegar todas as questões, ele vem lá assim. Ele até pode trazer, deixa eu até fazer um parênteses. Às vezes ele até pode trazer um enunciado colocando lá uma situação hipotética, né? Fulano, né, fez isso, benditos fumo. Fulano fez isso com o Cicrano, o Beltrano estava junto. Ele até pode trazer uma situação hipotética, mas na hora que ele vai colocar lá as assertivas, ele coloca a letra da lei. Tá? Então a Vunesp tem isso, tá bom? Sebrasp, Thalhos. Sebrasp não... cada hora é de um jeito, né? Pelo menos em processo penal, processo penal eles gostam não tanto de letra da lei. Eles trazem uns enunciadozinhos, sabe? Uhum. Eles trazem, vamos colocar aqui, aqui exige um pouquinho mais de raciocínio jurídico. Você na sua de ADM também ou não? Sim, cobra mais doutrina, mais jurisprudência. Eu vou pôr aqui, ó, o raciocínio jurídico. Na Sebrasp, raciocínio, exige um pouquinho mais de raciocínio jurídico. Por quê, tá? Porque vai te cobrar, assim, o fula, necessariamente ele traz, tô falando de processo penal, tá? Não sei nas outras matérias. O fulano fez isso com o Cicrano, que fez com o Beltrano, isso é certo ou errado? Só que esse raciocínio jurídico, às vezes, se desdobra da letra da lei, né? Às vezes, a parte teórica, às vezes, de jurisprudência, às vezes, de súmula. Agora, um pouco diferente da Vunesp, porque às vezes ela coloca enunciados com desdobramento de raciocínio jurídico, né? Então, ela tem uma preferência, não posso falar que ela totalmente vai ser letra da lei, tá? Ela tem uma preferência pela letra da lei, o que não acontece com a Sebrasp propriamente dito, né? Não sei se na matéria de ADM... Elabora um pouco mais. E por que que ela elabora? Porque ela coloca um único enunciado e desse enunciado... ela vai colocando outras, né, assertivas, tá? Então, agora, dentro desse raciocínio jurídico, você vai precisar fazer a mesma coisa, né? Letra da lei, teoria e questões, mas ela prevalece. Aqui você tem que ter um pouquinho mais de profundidade para entender, tá? Então, o que ali, ó, o Marcelo falou uma coisa importante. Letra da lei não é uma coisa mais que as bancas têm querido, né? Por que que elas não têm mais... se preocupado com a questão da letra da lei? Porque hoje em dia o concurso está muito disputado, né, Thales? Não, eles querem apertar, né? E é que assim, não adianta achar que sem ler a letra da lei você vai fazer o resto, entendeu? É igual a pessoa fala, não, já vou direto nas súmulas. Para você ir direto numa súmula, numa jurisprudência, você tem que ter lido a letra da lei também. Uhum. É que a letra da lei sozinha, só ela não resolve tanto, uhum, mas ela é a base, entendeu? Ela é a base, tem que ter ela. Aí você vai agregando coisa em cima. E você sabe, deixa eu aqui fazer um parêntese, né?
Eu tava falando assim, outro dia eu falei, a senhora, a jurisprudência, alguém falou, né? Porque sempre tem a pessoa, ah, a jurisprudência não cai. Eu falei, aqui, eu acho que tem até essa, eu vou até pegar esse vídeo e cortar. Falei, aqui nós vamos estudar jurisprudência sim. Não vou nem falar quem falou, tá? É, assim, comparando a minha aula de quem, porque eu acho que nem merece comparação, enfim. É, enfim, né? Comparando minha pessoa com uma pessoa que dá aula de qualquer jeito aí, engana as pessoas. Eu não vou enganar aluno. Eu falei assim, não me importa, que bom que a pessoa não dá a jurisprudência. Eu vou dar a jurisprudência, tá? Então, eu gosto de me comparar com quem faz o melhor. Não posso me comparar com quem engana, com quem quer só vender curso, não. Aí alguém falou assim, nossa, senhora, mas você vai dar jurisprudência pra polícia? Vou! Aí vem lá, ó, cai o quê? Cai jurisprudência. Pronto. E cai súmula. Então, hoje em dia, o Marcelo falou ali uma coisa muito importante, que não adianta só você estudar, principalmente Banca Sebrasp. Acabou isso. Você tem que saber jurisprudência, tem que saber súmula, e é o alto nível. Concurso virou uma coisa, uma disputa de alto nível mesmo. Não se delimitar na lei, letra da lei. É, tá, ao estudar a lei, aí vai acrescentando uma doutrina, uma jurisprudência, vai diluindo lá no meio. Não tem um estudo só de jurisprudência, sim, né? Tipo também assim, uma aula não. Só de jurisprudência. Não, a gente dilui a jurisprudência. Até porque, se você for colocar aula de só de jurisprudência, a gente está equiparando, não estou falando que, ai, não estou menosprezando, tá? Está equiparando a magistratura, que certamente tem que ter um nível mais difícil e cobrar isso do candidato, né? Por isso que a gente colocou aqui o IDECão, porque comparou, né? Colocou aí a questão de falar de jurisprudência como uma totalidade num nível que não era aquele esperado para um inspetor, por exemplo. Com certeza. Então, por isso que a gente coloca... Por exemplo, quando você vai dar aula na carreira jurídica, a gente tem lá, por exemplo, né, uma aula só de jurisprudência. A gente tem aula só de informativo. Por quê? Porque isso já tem a base, né? A banca já cobra isso, né? Agora, e é para a pessoa que já formou uma base legal, né? Sim, não e agora... Vai começando por aquilo. Agora, colocar tudo só de jurisprudência, eu também não acho que as bancas... Acho que foi uma questão aqui da IDECAN, atípico, né? Eu acho, tá? Não posso... Vamos ver como que o mercado aí vai se comportar, tá bom? FGV. A FGV, minha gente, eu penso que é a mais difícil das bancas, tá? Por quê? Porque ela junta tudo. Ela quer que você saiba... que você raciocine, os enunciados são grandes, tá? Então, vai. O FGV aqui, ela cobra... Eu vou até fazer um parêntese. Eu acho a mais nojenta, mas eu amo. Por que que eu amo? Vou te explicar por quê, tá? Quando você pega o fio da meada da FGV, você já fala, caraca, eu vou fazer uma comparação aqui também, igual eu falei da Bíblia. Quando alguém morre, o morto fala. Então, se ele caiu decúbito frontal, dorsal, né? A gente já sabe, o tiro foi daqui, foi dali, foi da lá. A mesma coisa é a FGV, tá, Alisson? Ela fala tanto que se você tiver paciência, que é difícil, né? Falar isso pra quem tá prestando, que eu também presto, fica nervoso. Se você tiver paciência e interpretar, então, a FGV, meu querido, se você colar com a Jana, né? Ou com a Adri Figueiredo, as duas aí, eu também acho que como chama o maravilhoso de atualidades? Rodrigo Gracioli. O Gracioli não dá interpretação, né? Não tem nada a ver. Dá? O Gracioli, ele trabalha os temas, né? É, dá, né? O Rodolfo Gracioli trabalha os temas. Acho que não. Então, se você colar com a Jana e com a Adri, Figueiredo, você tem uma grande chance na FGV. Sabe por quê? Uhum. FGV, minha gente, ó, é isso aqui, ó. Interpretação. Claro que com conhecimento jurídico, tá? Interpretação. Então, interpretou... com tudo junto, né? Tudo junto. Por quê? Na hora que você vai ler, ela é cansativa. O enunciado é desse tamanho. Na hora que você lê, você fala tanta. Você tá no meio do enunciado, você começa a pensar no bolo, no não sei o que lá, no futebol, na namorada. Você começa a vagar, porque o texto é enorme. Então, se você tem foco, leu, o que que eu quero te dizer? Que a própria pergunta já tem que te dar a resposta. Eu sou mais desconfiada, Thalys, das questões que são menores. Uhum. Né? Por quê? Né? Por que que eu sou desconfiada das questões que são menores? Elas são sempre dúbias, elas não me dizem muita coisa. E eu tenho que interpretar aquém, talvez, do que ela possa estar dizendo. A FGV, por mais que ela seja cansativa, né, ela te fala, querido. Na hora que você leu, você tem que fazer tan, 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 tan. Tem que te chamar a luzinha. Chamou a luzinha, é a resposta.
ela te conta tanto, ela te fala tanto, que ela tem que te dar a resposta. É. Embora ela seja a mais... Quanto mais ela fala, mais ela delimita, é, né? É isso. Ela conta uma história, Thalios. E veja, deixa eu fazer aqui um parênteses, né? Ela fala assim, ó, o sol estava amarelo, não estava muito rosa, não, nem vermelho. O sol estava amarelo, e naquele dia o cara saiu, a bebida era tal. Tem coisa que você vai falar, não tem nada a ver. Mas também ela vai falar coisa assim na hora que ela está descrevendo o enunciado, que é monstruoso, geralmente monstruoso, que tem que estar ali a resposta. Porque senão anula. É. Né? Então, essa é uma questão, tá? Fechando aí, nós temos aqui, ó, a FCC. Na FCC, a gente tem letra da lei, mas também nós temos o quê? Tem alguns enunciados, tá? Que são de raciocínio jurídico. Então, não adianta só ir com letrinha da lei, não, viu? Eu tô pra te falar que raciocínio jurídico entraria em todas, mas é que a forma de pedir esse raciocínio jurídico se diferencia um pouquinho entre elas, tá? Ah lá, para falar enunciado pequeno, alternativas igual um texto. Sim, uhum. O Rickson, né? O Rickson ali, né? Então, o Rickson falou lá, é isso, né? É texto. Tem questão, tem a assertiva da FGV, Thalios, que vem igual enunciado. É então, enorme, né? O que acontece? FGV, o povo tem preguiça. E eu até tô junto, até concordo, Tem que tá? saber olhar bem Eu técnico digo, para não ficar lendo mil vezes, né? Isso, Perder tempo. Porque eu não sei você, né? Se você não tá focado na FGV, querido, você não acerta. Depois que você vai lá em casa, focado, você fala, nossa, Era só isso. ela queria dizer isso. Então, o FGV, ela se assemelhou ao IDECão, né? Porque enunciados grandes, a pessoa tá cansada, tá lendo lá mais de 80. Chegou lá e falou assim, ah, isso aqui eu vou chutar, não tô, o meu tempo tá acabando, ou não administrou o tempo, ou administrou o tempo, mas tá com cansado, não levou uma água, não vai beber, não foi... Então, é mais uma questão exaustiva do que, propriamente dito, tô falando da FGV, né? De Voltando aqui um estudo, pouquinho, né? do que só de estudo. Né? Treino, né? Questão de É treino. treino, Questão de né? treino. Então é treino. Eles estão falando em Itália, não sei o que, você vai se dar uma caprichada em recurso, eles estão Pode falando. deixar, pode Nós vamos deixar. falar disso aí com vocês, tá? E aí vem a IDECão, né? A IDECão, eu nem ia falar dela, mas o pessoal, tem bastante gente aí que acompanhou, né? As nossas aulas lá, o AB que eu diga, nem falo, né? O AB eles capricham, né? Ainda para piorar, ainda anula, faz coisa que deram umas embosteadas aí no negócio. Agora, a IDECAN. Eu achava, né, que ela se parecia com a VUNESP, quando tudo começou, né, que eu estava dando as diretrizes, nós fizemos aí questões, nossos cursos, né, que nós tivemos juntos e tal. Eu falava para os alunos, não, vamos seguir, né, ela segue mais ou menos a diretriz da VUNESP. Quando muito ela, falando processo penal, tá? Ela vai lá na FCC, minha gente. Ela foi uma FGV PhD. E caprichada. Ela foi, ainda pôs uma cereja, ainda falou, olha, senta em cima. É absurda, né? Então, para você ver, que aqui vou falar uma coisa para vocês. A gente tem que usar os editais anteriores, a gente tem que resolver as questões anteriores, mas nunca dá para contentar esperando que vai ser igual, tá? Sempre fazer pro mais, né? É, porque se você faz o mais, quando vem o menos, você dá cambalhota, né? Então, por exemplo, quem fez PFOS? Com a gente. Deu cambalhota. Professora, foi difícil. Foi uma peste. Mas a gente trabalhou sempre o mais. Porque se vier o menos, é aquele negócio do treino fácil. Como é que é o treino Treino difícil, luta combate? fácil. É, treino difícil, luta fácil. Então, hoje em dia, só aqui fechando essa questão, tá? Das diretrizes de estudar processo penal, quero que você não se contente com o menos. É a mesma coisa, eu vou fazer aqui um parênteses, tá, Thales? Eu sou concursada numa autarquia municipal. E aí eu dava aula numa outra faculdade, eu cheguei no primeiro dia de aula, presta atenção, primeiro dia de aula, pro primeiro ano. Aí eu tava falando assim, ó, os princípios, aqui, aí um aluno levantou a mão e falou assim, professora, você não tem um resumo? Você não tem um resumo para mandar pra gente? Eu não quero comprar a doutrina, eu não quero, fazendo aqui a similitude com o PDF, tá? Eu não quero ler o PDF não, querido. Deu pra entender aqui o que eu tô falando? Né? Um aluno de primeiro ano me pedindo o resumo, porque ele não queria estudar o mais.
Não seja esse aluno. Resumindo, se tu tiver preguiça, só pagar o preço no dia da prova. É isso. Pronto. Não seja cozido. É, bem isso. Trocando em miúdos, né? O Thales já rasgou, velho. Você vai pagar o dia do preço da prova. Não seja cozido. Né? Não dá pra ser cozido, porque na sua frente... Eu tô falando assim, não dá pra você ficar se comparando, fulano responde tantas questões, isso não. Mas não se compara com medíocre. As bancas não estão escolhendo os medíocres, entende? Ah, eu vou ali, vou resolver só umas 5 questõezinhas, porque a banca... Só um filézinho. Não só. Dá, gente. Hoje, pra falar a verdade, hoje, você tem que estar afiadíssimo. Não dá pra ser um médio. Porque antes, Thales, eu não sei se você concorda com isso. Ah, estudei mediano, tô lá em uns 60 pontos. Hoje não dá. Entendeu? Cara, hoje tem gente lutando unhas e dentes pra estar no topo. Entende? Então você vai estar lutando com muitos que estão no topo. Não dá para ser mais ou menos. Ou você quer a coisa ou você não quer. Não dá para ficar assim, eu vou estudar só duas questões. Eu só quero estudar as características do inquérito. Não seja essa pessoa. Então, estudar processo penal, e aqui eu faço a extensão, tá, para todos, não dá para lá economizar. Economiza, meu querido, quando você já estiver lá, né, atuando. Aí você vai falar assim, agora eu quero estudar isso, agora eu quero especializar naquilo, ou... Depois você economiza, aqui não dá, porque tá muita gente disputando, entende? Antes, num outro nível, num outro momento, ser mediano, ou de mediano para baixo, digamos assim, né, aqueles que arriscavam. Às vezes o mínimo você ia, mas hoje não dá. É profissionalizado, tem que ter estudo bem feito. Por isso que a gente está aqui. Deixa eu só fazer um parêntese. Rápido, claro. Você já vai encerrar e a gente já... Só fazer aqui um parêntese. Eu estava dando aula. Estava dando aula para a PC Ceará. A gente estava numa revisão de véspera, tá, Thales? Aí peguei o edital. Eu dividi a revisão de véspera, assim. Uma coisa eu dei na hora da verdade, inclusive foi da hora, né, enfim. E depois umas coisas eu dei na revisão de véspera. Eu lembro até agora, eu queria fazer até um stories disso, mas vou aproveitar para falar aqui. Eu falei, pessoal, alguma coisa tá me falando para eu falar de tentativa. Anote isso aqui, ó. Três questões. Nossa, né? Caraca. Aí, não é isso que eu quero falar, não é nem isso. Aí veio lá no chat, assim, um menino. Como é que foi que falou? Tópico à toa. Não sei para que ela está dando tentativa. Eu não sei se alguém estava nessa aula, se tiver, me digam se vocês lembram disso. Falou, não sei, a pessoa falou assim, a professora está dando tentativa, nem vai cair. Eu falei, você está junto com a banca? Aí ela só na língua preta fez cair 3 questões ali, ó. Aí eu respondi, tá, eu não sei se alguém estava nessa aula. Eu falei assim, você está junto com a banca, meu querido? Porque eu não estou. Só que tem uma voz aqui, eu ainda fiz assim, tá? Eu quero até recortar essa parte. Falei, tem uma voz aqui falando pra eu falar de tentativa e eu vou falar. Aí o pessoal, eu falei, não tenho nada contra se você tá com a banca, mas eu vou falar de tentativa. 3. Teve uma lá que foi até o que eu falei, não só de tentativa, de concurso de pessoas também ele falou. Veio lá, ó, concurso, né? Então, é só pra te falar o seguinte, não é que a gente sabe mais, não é que a gente sabe menos... O que eu tô pra te falar é que tem que estudar tudo, minha gente. Entende o que eu tô falando? Era um tópicozinho lá que veio safadinho. Tentativa e consumação. 3. Tá entendendo o que eu tô falando? Negligencia da azar, não, né? Pode negligenciar. Ainda alguém, o pessoal ainda falou pra ele assim, nossa, você tá com conluio com a banca? Ou seja, você sabe tudo? Já sabe que vai cair? E eu não ia falar, Thales. Na hora eu falei, gente, eu tenho que falar disso aqui, que isso aqui tá... Ainda falei, tem uma voz me falando. 3 questões. Veja, o que eu tô te querendo te dizer, tá? Não é nada do que eu acertei, não é nem isso. É que tava no tópico. Ou seja, o cara não deve... Ele prestou, viu? Que ele tava... É uma pessoa que tava... Ou seja, ele não viu ou... autoria... Isso mesmo, autoria colateral, né, Wellington? Autoria colateral, que é um caso que eu até tô, lembra da aula? Também caiu, ele falou assim... Não vai cair, não sei o que lá. De autoria colateral. Talhos... Eu fiz os bonequinhos, né, Wellington? Até tá lá, a menina me escreveu. Só trocou os nomes. Só trocou os nomes. Era questão, Thales, que o menino falou que não ia cair a autoria. Quem em sã consciência ia achar que ia cair a autoria colateral? E eu lembro, o Wellington tá ali, tá vendo, o Wellington Gomes? Eu lembro que eu ainda falei assim, caraca, eu tô com esse caso igualzinho. Não sei por que eu tenho que falar desse caso. Questãozinha. Só mudou o nome, eu desenhei os bonequinhos. Então, para vocês entenderem que quem
consegue o mais, né? Faz o menos. Consegue o menos. Beleza? Tranquilo? Bom, mostra pra galera as tuas redes sociais, Pri, pra eles seguirem lá. Vamos colocar aqui. Coloca o negócio no Telegram também, mostra pra eles ali. Aí, ó. Quem quiser ver lá, a questão, até alguém me marcou. Questãozinha tá lá, essa que eu falei da autoria colateral, viu? Então, eu quero agradecer vocês, espero contribuir, tá? No processo penal. Eu também dou aula de penal, tá? Vocês sabem aqui no Estratégia, eu tô com penal e processo. Numa outra oportunidade, a gente volta para falar de penal. Mas é que penal, pessoal, tem mais facilidade, né? Então, eu vou deixar aí os meus contatos para vocês nas Instagram, redes sociais. Telegram, canalzinho YouTube. É o mesmo, tá? Então, no YouTube também é Prof. Priscila Silveira. São todos o mesmo nome, tá bom? Uhum. Lá, Indube Pro Réu para os dois. Lembra que eu ainda falei disso? Nossa, tô lembrando dessa questão, Wellington. Então, tô deixando aí para vocês as minhas redes sociais. Obrigada, viu? Olha lá, regra do peitinho. Eles querem... Pega do peitinho, quem pode mais, pode menos. Tem todo um contexto, né? Uhum. Ah, entendi. Então, muito obrigado. Você quer responder ali? Você não responde? Como é que é? Não sei. Não, essa aí não é do tema hoje, a gente vai fazer em outros momentos, tal. Porque beleza. Senão aí não tem... Então tá bom. A gente vai tirando um específico. Então, obrigado. Professor, existe alguma... Acabar dando aula de habeas corpus? Eu dei, meu querido. Tem aí, viu? Lucas, eu dei aula de habeas corpus e revisão... na última aula, só que aí sobe só pro... Já deve estar lá na área do aluno. Inclusive, eles colocaram o nome do Renan. Eu preciso falar pro pessoal da edição, tá errado. Já tá lá. Eu dei... Essa semana que passou. Não sei quando foi. Foi domingo. Acho que domingo eu dei aula de HC e revisão criminal. Revisão criminal foi outra coisa. Eu falei, eu vou falar aqui revisão. Revisão, uma coisa encardida. Então, a galera mata pau. Muito obrigada, viu, pessoal? Agradecer o carinho, Thales, obrigada pelo carinho. Eu falo muito, né? Agradecer a Priscila aqui pela presença, ter vindo bater um papinho de processo penal. É muito legal, né? Porque a gente pega ali, vai direto na veia. Isso ajuda a enxergar a matéria como um todo e ter uma alta produtividade. Toda terça-feira, 22h30, bora aí pro Papo Coruja. Segue a professora Priscila nas redes sociais aí e vamos para cima. Pri, obrigadão pela presença. Tamo junto aí. Sempre. Pri, nossa parceira sempre aí. E quando estiver em São Paulo, vamos marcar uma próxima de penal. Vamos fazer de penal. Quando estiver de novo em São Paulo, a gente marca uma de penal aqui para falar com a galera também. Show de bola. Obrigada, gente. Valeu, boa galera. Noite. Boa noite, tamo junto. Até a próxima. Vamos pra cima. Até mais. Tchau, tchau.